De volta ao vivo, programa da comunidade, meio-dia 14. Chega junto, porque o Agora Premiado está no ar. E nesse momento nós vamos para o Terra Nova, Zona Norte de Manaus. Não diga alô, diga sim à brigadeirinha. Difícil é comer só um. Alô? Tá certo, diretora? Não entendi, vou repetir. Atenção. Alô? Acertou, ganhou! Como é que você chama? José. José, tudo bem, querido? Assiste o programa todo dia? Sim. Muito obrigado, fica na linha aí, ó, que a produção vai falar contigo pra você vir aqui na TV em Tempo e pegar o bolo e esses brigadeiros, tá? Até 5 da tarde. Marcinha. 12h15, enquanto o Bruninho vem pra cá, eu digo pra você que tá na hora da nossa ronda policial do programa da comunidade. Vamos trazer os destaques de polícia agora para você que está aqui acompanhando a gente. Suspeitos de fornecerem drogas para comercializar na zona centro-sul da capital foram presos ontem pela Polícia Civil. A gente vai conferir agora essa reportagem de Juscelio Paiva. E na tela. Olha só, Márcia e Bruno. Isso aqui que está em cima da mesa foi um desdobramento de uma prisão que ocorreu anteontem de um jovem de 23 anos, o Cleverson Xavier Farias, que foi preso aqui na área da zona centro-sul da capital, suspeito de tráfico de drogas. Só que depois da prisão, ele confessou à polícia quem fornecia todo o entorpecente para ele. E a droga, ela vinha lá da zona leste de Manaus, do Mauazinho, mas quem vai explicar melhor é o delegado Henrique Brasil, do 12º Distrito Integrado de Polícia, e vai falar sobre a prisão desses dois homens. O Aldinei da Silva e Silva, de 27 anos, ele que é conhecido como Tom, e também o comparsa dele, Rander Bandeira Magalhães. Delegado, inclusive a polícia apurou aí durante a investigação que o Tom era quem fornecia toda essa droga para outras áreas aqui da capital. Correto. Após a prisão do Cleverson, no dia 24 desse mês, o Cleverson indicou que quem fornecia a droga para ele seria o Aldinei. O Aldinei já é um velho cliente nosso, ele foi preso ano passado pela equipe de policiais que hoje se encontra no 12º DIP. Então, nos deslocamos no dia de ontem para o Mauazinho a fim de que pudéssemos encontrar o Aldinei, e averiguar essa informação. A gente encontrou o Aldinei na rua, em via pública, quando ele estava indo fazer uma entrega de entorpecente para o Rander. Nesse momento, ele foi abordado pela equipe de policiais e encontrado com ele duas porções de maconha tipo skunk. Em seguida, o Aldinei mostrou para o local onde ele guardava o material entorpecente, que seria enterrado num terreno baldio próximo à residência dele. Lá encontramos mais um quilo de cocaína e a arma de fogo que está sendo apresentada. Em seguida, nos deslocamos para a casa do Rander, e na casa do Rander todo o restante do material entorpecente que está sendo apresentado estava de posse dele. Com isso, os dois foram flagranteados ontem por tráfico e associação para o tráfico de drogas. Agora, olha só, tudo o que a polícia encontrou aqui de droga. Tem maconha, tem também oxi e esse revólver aqui, calibre 32, com todas essas munições, além das balanças de precisão. E olha só aqui também, Márcio e Bruno, a caderneta que era utilizada pelos suspeitos. Essa aqui é a famosa caderneta do tráfico de drogas. É aqui onde eles têm toda a contabilidade e movimentação também do entorpecente que é repassado para outros traficantes aqui na capital. Os dois foram autuados pelo crime de tráfico de drogas e também pelo porte ilegal da arma e devem seguir ainda hoje para uma audiência de custódia lá no Fórum Enoque Reis. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, viu, sério, mas é muita droga pra meter na lei dos outros e na cabeça dos outros. Agora, gente, eu vejo aquela caderneta, eu me lembro da taberna do seu Pestana. Houve uma época em que cadernetas eram usadas só pra anotar lá o arroz, né? O pão, a manteiga, né?
o bombom que a gente pegava a caderneta escondida da mãe e leia lá na taberna do seu Pestana. Oh, que Deus o tenha, dona seu Pestana e a dona Maria. Dona Maria, me dê um bombom, me deixa o Juba aqui, põe aqui na caderneta da mãe que ela não vai nem ver. Seu Expedito, o final do seu Expedito antes de casa. E agora, olha aí. Aí tem o fiado do pó, né? Fiado do pó. Só que o fiado do pó tu paga com a vida. O fiado do pó tu paga com a vida. 12 horas e 19 minutos, o que é que vem pela frente? Três homens foram presos na tarde de ontem. Aqui na capital, eles são suspeitos, né? Eles foram presos ontem aqui na capital e eles são suspeitos por pelo menos 3 roubos. Em um dos crimes, um motorista de um aplicativo de transportes foi feito refém pelo trio. Foi depois que 2 vítimas fizeram um boletim de ocorrência que a polícia prendeu Davi da Silva, Luiz Gonzaga, conhecido como Luíde, e Orleã de Souza, em bairros diferentes aqui da capital. As vítimas compareceram à distrital, então as informações foram se encontrando e desta feita as diligências foram criando mais robustez de provas. O trio é suspeito de assaltar um motorista de um aplicativo de transporte na última terça-feira. Segundo a polícia, Luiz fez o pedido pelo aplicativo e assim que o motorista chegou, ele o abordou junto com Davi e mais 3 suspeitos que ainda não foram identificados. Eles fizeram a vítima refém dentro do próprio carro e a obrigaram a dirigir para que pudessem cometer outros assaltos. Os suspeitos assaltaram mais 2 vezes. Em um dos roubos, na Cidade Nova, um homem foi ameaçado e teve a moto levada. Depois disso, assaltaram um mercadinho e abandonaram o carro e o motorista no Monte Sinai, também na Zona Norte. Ainda de acordo com os policiais, Orleã não participou dos roubos e receberia R$100 para esconder a motocicleta roubada. Conseguimos chegar até a localização da moto, em qual um menor informa que o nacional Orleã, vulgo Playboy, tinha deixado a moto lá porque eles são amigos de infância e ele pediu um favor para ele deixar a moto, pois ele não tinha vaga na casa dele e teria comprado a moto ontem. Com Luiz foi encontrada uma pequena porção de droga. Na delegacia, ele tentou se passar pelo primo dele, mas acabou descoberto. Davi e Orleã vão responder por roubo majorado. Já Luiz vai responder pelo mesmo crime e por tráfico de drogas. Coitado do povo, né, que trabalha aí com o transporte do aplicativo, porque eles têm que chegar primeiro para poder analisar quem eles vão pegar para poder não acontecer esse tipo de coisa, porque o que mais está acontecendo é roubo, é o pessoal sendo sequestrado. A gente viu o que aconteceu, né? Tá aí, ó, 3 vagabundos presos e agora não tem mais para eles, não. 12 e 21, Marcelo. A gente vai trazer outra notícia do Novo Aleixo. Na noite de ontem, na Zona Norte da capital, um ex-presidiário suspeito de assaltar pedestres foi morto a tiros. Um justiceiro que fez aí, né, que fez essa toda limpeza. A limpeza. E quem traz essa história pra gente é o Célio Paiva na tela. Olha, Bruno, o homem que morreu foi o ex-presidiário da unidade prisional do Puraquequara, Jamilson Barbosa Arruda, ele que era conhecido aqui na área do Novo Aleixo como Peninha. Ele caiu, inclusive, bem na frente desse estabelecimento, onde ainda há as marcas de sangue. Agora, qual foi a situação? Segundo informações repassadas pela Polícia Militar, os policiais militares da 27ª Companhia Interativa Comunitária informaram que o Peninha ele estava roubando pedestres aqui na área do Novo Aleixo quando ele foi surpreendido por um homem armado, o famoso justiceiro que efetuou 2 tiros na nuca do Peninha, que morreu na hora. Ele caiu bem ali naquele lugar e, segundo os moradores aqui da área, de fato, ele estava cometendo roubos aqui nessa região. Agora, vale lembrar que o Peninha, ele cumpria pena por roubo na unidade prisional do Puraquequara e tinha sido liberado no dia 18 de dezembro do ano passado por meio de um alvará de soltura e já estava nas ruas cometendo mais roubos. Aqui no local, a polícia encontrou o alvará de soltura dentro da mochila dele e também o documento da vítima e uma camisa ainda com uma etiqueta. Agora, segundo informações da polícia, a arma que o Peninha estava e também o celular dele e pertences já roubados das vítimas foram levados por populares que presenciaram a vítima caída aqui no chão. Bruno, eu volto com você. É, que onda, né, Márcia? A gente fica aqui espantado com o que acontece, aí o justiceiro, pistoleiro, enfim, é todo mundo
querendo aí sair do crime, entrar no crime, é uma onda doida. A gente agora vai falar sobre uma quadrilha, Márcia. Agora essa é forte, viu? Que traficava entorpecentes em condomínio de luxo e aqui em Manaus, viu? Ela foi presa e foi apresentada ainda há pouco pela Secretaria de Segurança Pública. A repórter Meisha Piama fez a reportagem e traz as informações pra gente. William Bruno Vasconcelos da Silva, de 28 anos, e Irã Miranda Braga, de 42, foram presos nesta quinta-feira. A dupla faz parte de uma quadrilha especializada no tráfico. O grupo tinha um laboratório de refino de drogas em um condomínio de luxo na Ponta Negra, zona oeste de Manaus. Os suspeitos vinham sendo investigados pela polícia há cerca de 2 meses. Eles foram presos no momento em que eles enviariam 15 tabletes dessa droga para a cidade de Oriximiná. Uma terceira pessoa que estava com eles no momento conseguiu fugir do local. Segundo o secretário da SSP, os criminosos estão usando uma nova estratégia para dificultar o trabalho da polícia. O que chama a atenção neste caso é o processo de industrialização com uma fábrica de embalagem com invólucros que deixam imperceptível o faro dos cães farejadores. Todas as características dão conta de que esse tipo de trabalho, esse tipo de embalagem da droga seria enviada para fora do país. Com os suspeitos, foram apreendidos 35 quilos de maconha do tipo skunk, 2 veículos, uma balança de precisão, equipamentos para o embalo da droga, relógio e joias. Todos os volumes, sejam grandes ou pequenos, eles têm uma certa identificação da procedência com a sua facção, o país de origem e, muito provavelmente, um código de destino, inclusive. Essa é uma coisa que se pode observar a cada apreensão. Os entorpecentes iriam para as outras cidades do país e até para o exterior. William, Bruno e Irã vão responder pelos crimes de tráfico de drogas e associação para o tráfico. E a polícia segue na investigação do terceiro envolvido, né? Um está foragido, um fugiu, mas a polícia segue na investigação desse terceiro para que todos eles sejam presos. A gente vê cada vez mais aquela situação de que não existe mais endereço de droga. Qualquer lugar é lugar para eles. E quanto mais bem localizado a residência que eles alugam, num condomínio que tira aí das vistas da polícia, mais é provável que eles tenham ali um laboratório de droga. Só que eles se enganam, porque em todo lugar tem polícia. Em todos os lugares tem polícia. Tem polícia na Zona Oeste, na Zona Centro-Oeste, na Zona Sul, na Zona Centro-Sul. Então não tem mais esse negócio de vamos fazer ali no condomínio de luxo fulano de tal, fazer um escritório ali de entorpecente. A polícia vai achar como achou. 12h26. Tchau pra vocês. Vamos pra cá, vamos pra cá. Eu pensei que tava dando tchau pro pessoal de casa. Não, mulher, pra esses bandidos aí, eles tchau. Já tem música. Não, eu vou tratar assim meus telespectadores, não, mulher? Não. Olha só, gente quer agradecer a presença de Kelly Clinger aqui, o Thiagão também, que vai voltar com a banda dele aqui. Viu, Nilzinha? Olha só. Obrigado, viu? Vocês vão embora terça-feira já pra Cuiabá, de volta. Isso, terça-feira. A gente hoje faz show lá no V8 Bar, vai ser meia-noite, a gente todo tá entrando mundo convidado. No palco. E amanhã lá no Terra Brasil, todos convidados também. Baiano, vamos mandar um recadinho? Manda um recadinho aí, vai. Manda um recado. Oxente, Bruno, quero deixar aqui um grande abraço aos nossos patrocinadores. Peixaria Poronga, que se encontra no conjunto Olim Tiradentes. Pense em um peixe bom, de frente ao DB do Coroado. A Academia Atlética Manaus, que fica no Clube do Asa. Também ao nosso patrocinador também oficial, que é a Belo Olhar. A galera que gosta, a mulherada que gosta de colocar os cílios. Enfim, deixar um abraço a todas as crianças. Sofia, minha sobrinha, que está em casa assistindo. Vamos pra cima. Beijo, Sofia! Beijo, Sofia. Obrigado pela presença de vocês. Encerrando, mas vocês ficam aqui cantando. Obrigada, Kelly. Obrigada, e até a próxima, né? Até a próxima, Lídia. Não demorem, não. Lídia! Grande beijo, minha sogra. Telefone pra contato. Tudo. Um grande abraço. É pra mandar beijo pra sogra, Telefone pra contato. Caiu a tela. Sai na tela. DDD 65, viu? 99326-5320. Vamos encerrando até segunda-feira. Ritmo de carnaval que já tá chegando. Espero para você vem, não te troco nessa vida por ninguém, porque eu te amo, eu te quero bem. Bora mudar hoje. E acontece que na vida a gente tem ser feliz ou ser amado por alguém, porque eu te amo, eu te adoro, eu
caminhar. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro. Só se quer amar, se quer amar, se quer amar de jeito maneira. Não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso Deus me dá, e o mundo inteiro eu não quero dinheiro. Mas quando eu te pegar, você vai ver, você vai ver. Ai de ti, ai de ti. Vai se amarrar, só vai querer saber de mim. Bem. Você vai se dar bem, eu também. Você vai se dar bem, alô, eu também. Gritemos. Comigo é na base do beijo, comigo é na base do amor. Comigo não tem disse, me disse, não tem chove, não pode. Desse jeito que sou comigo. Comigo é na base do beijo. Alô, sujeito.